Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui está tudo certo. Graças a Deus, estou de volta com mais um vídeo para vocês. Dessa vez, game novo, Trade Life Simulator 2, galera. Será que melhorou muita coisa? Será que o jogo tá diferente? Não sei, vamos conhecer. Aparentemente, não tá em português, né, cara? Aí já fera um pouquinho, né? Bom, aqui tem um new game, cara. Se não tiver inglês, se tiver inglês, tá em inglês. Vamos desenrolar, vamos ver o que a gente faz aqui. O celular tá na mão pra traduzir as coisas aqui. E bora lá, Trade Life Simulator 2, né? Vai sair em português, porque o 1 é em português. Por que não? Esse aqui também não? Não vai sair em português, será? Tem que sair em português, né? Em Portugal, português do Brasil. Então vamos lá, vamos aguardar o load aqui. Tá, galera, cá estamos... Nossa, a nossa casa vem vazia, velho. Cá estamos nós em mais um Trade Life Simulator. Porém, tá bem diferenciado esse aqui. Ó, corre, dá pra gente dormir e tal. Cara, se a gente apertar X ali, a gente vende mais de 25%, é isso mesmo? Tá, vamos ver aqui. Tá tudo vazio, galera. Acho que dessa vez a gente tem que imobiliar a nossa casa, né? Bom, o jogo, ele tá em beta ainda, então provavelmente acho que a linguagem em português vai sair logo depois. Cara, porém tá bem diferente do outro Trade Life que a gente tinha feito, tá? Vamos lá, vamos entrar no nosso carro. O objetivo era esse. E agora... Nó, tem muita coisa. Aqui é a nossa casa, Roll Shop. Provavelmente aqui é o nosso mercado. James Jibber Shop. Ok, acho que aqui é onde a gente vai trabalhar, né? Então é isso, partiu. Bora pra lá. Deixa eu ver onde eu tô aqui. Eu tô por aqui assim, que eu tô perto do... Ah, tô aqui, ó. Eu tô longe pra caramba, meu. Então provavelmente a gente vai sair daqui pra chegar aqui. É isso mesmo? Então vambora. Será que tem como marcar? Seria bacana se tivesse, né? Tá, vambora. Ó. Bom, vamos lá. Acho que lá pra trás é... Já fala aí, eu tenho que trocar de... Oxe, aqui é o presídio, véi. É não, aí. Pera aí. Tem mais... Ó, isso aqui tem mais pessoas andando na rua. Isso aqui é o presídio, brother. Tem um policial aqui. Ei, João. Beleza, João. Ó, departamento de polícia. Eu posso entrar aqui, senhor? Eu posso? Deixa eu ver aqui. Posso. Espera que eu fiz... Não, calma, calma, gente. Calma. Aí, saí. Eu quase entrei dentro da delegacia, seu mano. Ó, polícia, departamento. Departamento de polícia. Ok, mas aqui é o presídio, né? Tem um helicóptero top master ali em cima, meu, ó. Gostei, gostei. Ó, aqui tem um clinic, uma clínica. Tá, ali tá... Gás, né, que é o combustível, o óleo, que aqui a gente tem que colocar óleo e combustível no nosso carro. E se a gente bater, eu acho que dá ruim também, tá, galera? Aqui é Atomic... Atomic é o banco. Tem um banco, caixa eletrônica. Percare, o que é isso, será? Percare. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui, rapidão. Parecendo uma loja de imóveis, tá, galera? Uma pequena loja de imóveis. Vamos ver se é por aqui mesmo, ó. Aqui tem o Top Dealer, Daily. Acho... É, vai... A gente vai conhecendo aos poucos, tá, galera? Até eu me acostumar com o jogo, vai demorar um pouquinho. Será que é por aqui mesmo que eu vou? E eu peguei a direita. E na direita tava falando... É, se eu tiver certinho ali onde a gente tava, né? Não, tô passando pelo lago. Aqui é... Deixa eu ver. Não, velho, eu tô viajando. Eu achei que eu tava aqui. Nossa casa tá aqui. A gente saiu daqui. Então o nosso negócio tá... tá aqui pertinho, brother. Ô, Rafael, já tá fazendo confusão já, meu amigo. Vamos lá pro nosso mercadinho. Nossa, eu tô... Inglês complica, né, galera? Já era pra mim ter feito cursinho de inglês faz hora. Pelo menos leitura, né? Existem dois cursos de inglês. Tem um curso que você tem a leitura e tem um curso que você tem os dois, né? Mas tendo a leitura, acho que o cara já desenvolve a fala, né? Eu acho que sim. Então, por algum acaso, nosso mercadinho era pra estar ali atrás? Vamos ver. Eu gosto de conhecer e eu gosto de passar o perrengue juntamente com vocês. E aparentemente, o nosso mercadinho é esse aqui, tá? Vamos deixar o nosso carro aqui. Tem como... Ele vai deixar eu sair? Como é que é? Ah, tá, ó, aí. Achei que não ia deixar eu sair. É aqui, galera, ó. Ó, já pega aqui. Tem pra guardar no inventário.
E aqui a gente guarda. É padrão. É quase igual o outro início, tá? Tá, vamos colocar aqui no cantinho, beleza. O que, que é isso aqui? O nosso primeiro. Ô, João, não tá aberto ainda não, tio. Pô, qual foi? Sai fora da minha loja, rapaz. Ó, tem alguns produtos já aqui pra gente começar, galera. Então vamos lá. E aí, João? Tá meio revoltado com a vida, tio, mano. O que foi? A mulher foi embora, né? Tá, pera aí, deixa eu pegar o restante aqui, galera. Vou colocar aqui. Esse aqui é o banquinho que a gente pode estar usando ele pra subir nas prateleiras mais altas. Não vou fazer série disso aqui não, tá, galera? Só apresentando o game pra vocês. Quando ele sair em português, aí possa ser que eu faça alguma coisa, tá? É bem complicado ficar traduzindo pra me poder entender e fazer a gravação ao mesmo tempo, tá? Vamos lá, tô apresentando o game pra vocês aqui. E vamos ver o que, que a gente pega aqui. O que, que é esse produto? Isso aqui é... Backup. Vamos arrumar certinho aqui, fazer uma linha de dois. Qual que é a frente? Ah, é um cereal isso aqui, velho. Fazer uma frente de dois aqui, é esse aqui mesmo, né? É isso, ó, vamos fazer uma frente de dois. É a mesma coisa, cara. Pronto. Rafael, por que você não gosta de trazer esses games? É porque assim, se tiver um sistema de repositor, você contratar um cara pra repor, aí sim fica mais difícil. Fica mais fácil, quer dizer, né? O que fica difícil, galera, é você toda vez ter que vir aqui repor e cuidar das outras necessidades que existem dentro do game. Isso acaba atrapalhando um pouquinho, tá? E aí a gente que produz conteúdo, produz outros tipos de conteúdo também, a gente não consegue estar focado apenas em um game. Esse tipo de game aqui exige mais do nosso tempo, da nossa hora de jogatina, tá? Então por isso que é meio difícil as pessoas dar continuidade numa série desse game aqui, tá? Então vamos colocar. Parece papel higiênico isso aqui, né? Olha por olho, meu. Vamos ganhar um dinheirinho, né? Vamos ganhar um dinheirinho, já vou colocar por cima. Vamos. Coloca de ladinho. Isso. Pronto. Ah, mas isso aqui, ó. Peraí. Aqui, ó. Pareceu papel higiênico, mas não é não, cara. É alimento, é alimento. Isso aqui é... Ah, aquela, aquele Pringles. Pringles. O que é isso aí? Chips. Cara, vou colocar aqui na bancada de baixo, apesar que dá pra colocar ali no balcão, né? Esse dá pra colocar aqui no balcão, família. Ó. Vou colocar o nome certinho aqui, ó. A gente já vai ganhar um dinheirinho. Vou pegar aqui essa caixa, colocar ela aqui assim. E a gente consegue baixar aqui e fazer reposição. Vou colocar todos eles aqui. Vai caber certinho. Se a gente pudesse abaixar só um bocadinho, né? Ó, vem 5. Parece que vem menos coisas nesse aqui, velho. Alimento, né? Tá, vamos virar ele aqui. E lá o que essa família. As comidas diferenciadas, né, meu? Colocar isso aqui também. Quando o jogo sair em português, aí eu vou trazer pra vocês novamente, tá, família? E vai sair, porque o 1 era em português, então não tem porquê do 2 não ser. É? Os caras não vão deixar os BR na mão, né, família? Vocês acham que vai? Vamos lá, vamos colocar aqui. E beleza. Esse aqui é o quê? Dá pra colocar no balcão aqui também. Não necessidade de colocar ali, não. Dá não, velho. E colocar ali mesmo. Então vai aqui, ó. Vou fazer uma linha aqui de dois, rapidinho. Aí, pronto. Em cima. Ah, não tem como colocar um em cima do outro? Tá aberto, hein? Tá aberto. Vamos aberto. É isso aí, João. Será que tem mais coisa ali dentro do depósito, galera? A gente precisa levantar uma grana. Eu tenho 250, já perdi 100 pelo dia do funcionário. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui é o depósito. O depósito tá mais ajeitado agora, hein? Pelo jeito, as compras, quando a gente mandar entregar, já vai aparecer aqui. Na verdade, são compras que a gente faz pelo notebook, né? O outro fazia desse jeito. Deixa eu ver aqui o que pode ter no meu inventário. Tem Trigger Rumber. Cara, tá entrando um dinheirinho. Tá entrando uma grana aqui. Tá. Esse aqui é o nosso notebook, meu. É o notebook. Guild Player, não, volta, não tem nada a ver. App Store. Ah, vê, gente, tem que desbloquear tudo isso, cara. Nossa, é muita coisa, meu. A lanterna, shop. Cara, a gente vai ter que desbloquear quase tudo os negócios ali, né? Next Page. Pode colocar aqui no nosso inventário essas coisas. Aqui é o funcionário. Tá, tá quase a mesma coisa do outro, né? Porém, o jogo tá mais otimizado. Eu vi que tá mais da hora. Olha, tudo em sale. Preço das coisas, né?
Agora a gente pode ver o preço do que tá em alta, do que tá em baixa. Mas eu acho que pra isso a gente vai ter que desbloquear tudo isso aqui, galera. Tá? Por enquanto a gente não tem essa grana. Então não é o momento de investir nisso aí. Cara, eu já tava... Ah, eu tenho que pegar a grana com ele, ó. Acho que é quando é no... E aí, não? Onde que eu pego o dinheiro aqui? Uai. Outros caras que entrou aqui. Você tá vendendo fiado, né? Fala isso não, velho. Se você tiver vendendo fiado aí, o bicho vai pegar pro seu lado, tá? E aí, John, beleza? Cara, eu vou comprar alguns produtos diferenciados lá pra gente colocar aqui no nosso... No nosso mercado. Ah lá, o cara já reclamou que não tem alguma coisa ali, tá? Ok, a gente vai pegar a direita e vai vir até aqui. Aqui é que vai ter as coisas pra gente fazer compra. Aqui embaixo é fruta, aqui ali é carne. Então tá ok. Daqui eu pego direto, né? Eu pego direto. Então fechou, vou sair lá. Lá no final da rua. Nossa, mano, o carro sai torrando o pneu. Não, eu esqueci de soltar o freio de mão, velho. É, oi. Acontece, família. Ah, vem falar que você nunca saiu com seu carro e deu aquela freadinha, freio de mão levantado. Para com isso, rapaz. Vai mentir pra mim? Tá, vambora. Pra quem dirige, né, galera? Vamos lá, tô chegando aqui, ó. Quase não foi, velho. Quase não foi. Quase a gente vai de ribanceira, né? Aqui, ó. É esse mesmo? Jabber Chop. Deixa eu dar um confere aqui. É, na curva. É esse mesmo. É aqui mesmo. Aí do lado aqui tem outra loja, né? Um negócio de tablet ali. Chegamos. Ué? Já tá com o farol ligado, é isso? Deixa eu ver aqui. Não. O que eu faço pra levantar agora? Ih, rapaz, é só em cima, não tem como abrir. Dessa vez não tem como abrir o porta-mala, né? E aí, João, beleza? Deixa eu ver. Ó, preço não tá legal. Aqui são as caixas. Comprar as coisas que tá com preço bom, tá, galera? Ó, isso aqui tá caro. Tem que comprar alimento. Cadê o arroz? Arroz. Eu quero arroz. Pra cá não tem mais nada? Ô, meu amigo, seu mercado tem menos coisas que o meu, hein? Eu vou quebrar tu, hein, velho. Não, o arroz não tá valendo a pena comprar, galera. Isso tá ruim. Ó, isso aqui já tá valendo, mas tá caro. Pra iniciante tá caro. Esse aqui tá com preço bom. Okay. Tá com preço bom. Vamos deixar ali. Beleza? É, esse aqui... Tá com preço bom também, né? Vou comprar ali. Vamos mandar massa. Não, esse tá com preço ruim, cara! Ah, eu vou sair no prejuízo já, logo no começo. Meu Deus do céu, ó, que absurdo. Tipo, tá ok, né? Vamos ver o que mais aqui. É, esse aqui também tá legal. Mandar massa, lanchinho, né, velho, no povo, né? Porque é o nosso início. O início, todo início, ele é difícil, tá, galera? Então, assim, vamos investir o que dá pra investir aqui, né? Cara, esse aqui não... Dados... Cara, esse aqui vai... Que tá até bom, né, galera? Nossa partilheira lá não vai caber tudo isso, não, aí. Não é mesmo? Ó, tem essa outra marca aqui. Cara, os preços tá bem salgado. Não dá pra ganhar uma certa grana em cima, sabe? Esse aqui tá bacana também. Vai dar pra ganhar um dinheiro. Tá bom. Vambora. Vamos deixar aqui. Colocar tudo aqui em cima do nosso carinho. Pelo jeito, só dá pra colocar em cima mesmo. Eu acho que vou ter que subir em cima do carro pra colocar as caixas aqui. Eu acho que não dá pra encaixar um em cima da outra, hein? Será que dá? Assim. Dá pra levar tudo. Cara, eu vou fazer a feira aqui, família. Pra gente ganhar um dinheiro. Bom, galera, acabei de fazer minha compra toda aqui. Vamos voltar pra casa. Entrou mais um dinheirinho pra mim. Tava com 200 dólares. Acabei pegando um negócio ali. Eu penso que seja uma fralda, tá? E o veículo também tá economizando legal combustível, hein, cara? Gostei. Gostei, nós andou isso tudo aí, ó, 94%. Tá maravilha. Vambora, vamos ver como que é pra trocar isso aí depois. Carrinho corre pra caramba, meu. Ó, você tá... rapaz. Já estamos chegando aqui no nosso mercadinho, no vilarejo. Aí, de fato, meu mercado daqui uns dias vai ter mais coisa do que o outro mercado lá, hein. Creme, meu irmão. Chegamos. Beleza, ó, chegou produtos novos aí, entendeu? Rafael e Cia, depois a gente troca esse nome aí. Provavelmente tem como mudar pelo notebook, tá? E agora aqui a gente faz assim, ó, galera. Olha isso, como tá certinho as paradas aqui, ó. Olha isso, ó.
Vai ocupar um espaço lazarento isso aqui. Ocupa muito espaço. Tá bom, vamos colocar tudo junto aqui. É fralda mesmo isso aqui, cara. Só pra criança. Fraldinha, fraldinha, meu. Tá, vamos colocar aqui dentro. Já colocamos duas ali. Beleza. Vou colocar aqui dentro, deixar guardado aí. Vamos lá. Vai comprando, pessoal. Vai comprando que eu preciso de dinheiro. Preciso de dinheiro, tá? Isso aqui é o quê? Tá, é... Cara, aquele que... Ah, é o que tava aqui no balcão, né? Aqui, ó. Faz opções pra você. Meu vendedor número 1. Pegar aqui, vamos tirar o restante e colocar aqui. E nós vai faturando, né? Parece que já tá anoitecendo. Bom, galera, já coloquei tudo no seu devido lugar, na onde tinha que colocar, e era o que a gente tinha. Tô colocando tudo pra venda. Cara, tá um monte de coisa aqui que eles estão tentando comprar e não tá conseguindo, né? Porque não tem. Ó, já compro, vendemos uma fraldinha, hein? A fraldinha a gente... A fralda, né, galera? A fraldinha de carne, né? Tem a fraldinha de carne. A fralda aqui a gente já conseguiu já ganhar um lucro nela. A gente pagou 90, se não me engano, ela ia voltar. Ah, ia voltar um pouquinho 110 por aí, né? A gente já teve um lucro melhor em cima dela, né? Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso. O que foi? Dá uma olhada aqui no nosso notebook. Player Start. Caraca, a gente tem que ficar de olho nisso aqui. A gente fica com fome também. Cara, a gente fica com fome, bexiga cheia. O Walter toma banho fedido e. É, meu amigo, acho que esse aqui é o que não tem, né, no shopping ainda. Ah, é o preço das coisas, total das coisas que eu vendi. Cara, isso aqui vai ser interessante em português mesmo, tá, galera? Em português mesmo. Ah, porque em inglês eu ficar traduzindo toda hora vai ser meio complicado. O que dava pra comprar eu comprei, tá aqui no nosso mercado, é um início. Porém, é um início muito bom, porque a gente já tem um funcionário, saca? A gente já tem um funcionário trabalhando pra nós aqui já. Que hora que são? Será que é só no notebook que mostra a hora? Deixa eu dar um confere. Ó, são 19 horas, né? É isso? 19 horas? Não tem segundos, né? Acho que a hora chegou a hora de fechar, né, tio? Não, ainda tá pra vender ainda. Dá pra ganhar um dinheiro. E eu creio que eu vou faturar bastante no dia de hoje. Já estamos com 286. A gente fez um pequeno investimento e tá aí, galera, o nosso mercadinho, meu. Cara, pra gente conseguir trocar o nome do mercadinho ali, a gente tem que ter $1.000, galera. Ai, preço caro, meu. E delivery, $5.000. Aí a gente faz a compra pelo tablet e os caras só entregam aqui pra nós. Isso é muito bom, isso é muito bom. Já customiza um pouco ali o tempo da gente, né? E já tá quase acabando tudo de novo, galera. Já tá indo com o Beleléu. Será que esses aqui não vai me dar lucro? Você não vai me dar lucro, não, João? Esses trem não vai me dar lucro, não? Aparentemente não, hein, galera? Eu acho que eu não vou lucrar com isso aqui, não, hein? Vamos deixar nosso carrinho pro lado de cá. Guardadinho aqui. Tirar da frente da loja ali pra não ficar atrapalhando ninguém, né? Bom, agora o negócio é aguardar e esperar o dinheiro entrar. Porque tá faltando muito produto. Nessa brincadeira de faltar produto, a maioria dos clientes que vem aqui não leva nada, né, família? E o espaço aqui é bem grande, né? Pra gente mudar o nome depois aqui. A gente vai ter que ganhar muito dinheiro pra poder mudar o nome depois do nosso mercado. Ó, já entrou um dinheirinho. Tá mais um dinheirinho. 307. Bom, até a gente vender tudo aqui, é que a gente vai ganhar uma grana boa, cara. Grana da hora, tá? Saiu bastante coisa aqui já. Desse aqui não saiu nada. E as batatinhas aqui. É, não tá saindo também. É. Fazer o quê? Vai ser meio difícil de levantar essa grana, cara. Hoje a gente vai ter que comprar um outro armário pra colocar aqui do lado, comprar arroz, comprar uns negócios. Mas pra isso tem que estar no preço, né, família? Eu creio que a maioria tá procurando aí arroz e óleo do outro modelo, né? Porque tem outro modelo de óleo, não tem só esse. É os modelos maiores. Bom, é o seguinte, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Era só pra mostrar pra vocês o lançamento Trade Life Simulator 2 pra vocês. Creio que o game agora tá mais legal, tá mais da hora. Vai dar pra gente fazer bastante coisas aqui. Eu não vejo a hora desse game sair em português, tá? Mas obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Se você assistiu até aqui e gostou, deixa o seu like. Comente aqui embaixo o que você achou. Dê sua opinião. E por enquanto não dá pra fazer série disso aqui, tá, família? Você que já é inscrito nesse canal, ativa o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo, fechou? A noite aqui é sombria. É isso aí, galera, vou ficando por aqui, até um próximo vídeo, valeu e até mais.